Hoje é o Dia Internacional de Combate à Homofobia. A data é lembrada para reforçar a importância de ações contra a discriminação, de não aceitar os preconceitos que, infelizmente, ainda existem na sociedade. Morrer por gostar do mesmo sexo, sofrer agressões, ser discriminado. É triste, mas em pleno século XXI, sim, isso tudo ainda acontece. A rejeição ou aversão à homossexualidade é chamada de LGBTQI-fobia. Mas essa é uma definição sucinta. A LGBTfobia é mais que isso. É o ódio, a repugnância, o preconceito aos homossexuais, lésbicas, bissexuais, transexuais. O crime de LGBTfobia, a gente classifica na legislação do racismo. Porque ele é classificado como racismo, porque o racismo é justamente o crime de ódio contra classes que são denominadas minoritárias, que na realidade não são, que a gente já comprovou isso. O preconceito, quando não deixa marcas, leva à morte. Segundo o último levantamento do Grupo Gay da Bahia, só no ano passado, o Brasil registrou 237 mortes violentas contra gays, lésbicas, bissexuais, transexuais e travestis. O número é alarmante, mas houve uma redução se comparado a anos anteriores. A exemplo de 2017, quando o país tinha registrado 445 mortes por LGBTfobia. Segundo a Delegacia de Racismo e Homofobia, os crimes contra os LGBTQI+ são constantes. Muitos acontecem dentro de casa, com a própria família, mas é na internet onde os discursos de ódio ganharam espaço, principalmente no período de pandemia. Nós temos muitos registros da discriminação e do preconceito à população LGBT através das redes sociais. Ainda, infelizmente, as pessoas ainda continuam achando que a internet, que as redes sociais, que os grupos de mensagens são terras sem lei. Nós também temos registros da violência familiar contra o grupo LGBT devido à não aceitação da orientação sexual ou da identidade de gênero de um filho, de um irmão. Infelizmente, a gente ainda tem esse tipo de registro. No ano passado, um dos casos que virou inquérito de polícia aconteceu com a vereadora Linda Brasil. Linda é a primeira mulher trans eleita parlamentar na Câmara de Vereadores de Aracaju. Ela foi atacada assim que constatou a vitória nas urnas. Fui eleita a primeira mulher trans vereadora de Aracaju e uma enxurrada de ataques que eu sofri nas redes sociais com um discurso de ódio baseado num fundamentalismo religioso. Então vamos reivindicar e denunciar essas perseguições que nossa comunidade sofre aqui no Brasil. Para os ativistas da causa, todo dia é dia de luta. Mas o 17 de maio tem um significado especial. Foi num dia como esse, em 1990, que a homossexualidade foi tirada da lista de doenças da Organização Mundial da Saúde. À época, o termo homossexualismo, que remete a algum tipo de anomalia, passou a ser banido. Isso demarcou mais um passo na luta pela conquista da nossa cidadania. Ainda não é natural ver correntes de conservadores ou religiosas tentando curar o que não é doença, tentando criar uma patologia que não existe. A doença que precisamos exterminar da sociedade ainda é o preconceito e a discriminação, que só afasta socialmente nossa população e ainda contribui com a sociedade que não seja justa e igualitária. Viva a nossa luta! Combata a LGBTfobia!